Olá, sou Carlos Henrique, dono da marca Mineração de Cabo a Rabo, onde a coisa é bruta e o bicho pega. Olá, seja muito bem-vindo à nossa aula número 2 do curso Desmonte Subterrâneo. E em primeiro lugar, eu quero agradecer a todos, que para mim foi uma surpresa muito grande ver o número de visualizações que a primeira aula, ou seja, a apresentação desse curso, teve. Então, isso é sinal de que a cada dia, mais e mais profissionais, estudantes, curiosos, estão buscando o conhecimento. Isso engrandece muito a gente que trabalha produzindo conteúdo. É o maior motivador que tem para que a gente busque cada dia mais trazer algo diferente, algo novo e cada vez com uma qualidade melhor. Nem sempre a qualidade é muito boa, meu computador ainda é 2011, o som aqui, o microfone tem hora que ele faz greve aqui, o programa de editar vídeo às vezes trava, tem que levar aí um dia inteiro para editar um vídeo de 20, 30 minutos, mas tudo bem, é gratificante demais ter vocês assistindo, valorizando e muitos comentando. Eu quero aproveitar para pedir, quem ainda não está inscrito no canal, se inscreva. Por quê? Ah, o caso vai ganhar dinheiro. Não é pelo dinheiro. Ah, aliás, eu nem ganho, o canal não é monetizado, está começando agora. Mas o que acontece é o seguinte, quando você se inscreve para a plataforma YouTube, eles veem que o canal está tendo interesse das pessoas. E com isso, o alcance dele vai aumentando. Então, mais e mais profissionais e estudantes que têm interesse em aprender alguma coisa, ou mesmo em reciclar, aprimorar, ou simplesmente assistir para ver se está fazendo a coisa certa, tá? Isso atinge muito mais gente. Então, quando a gente pede para se inscrever no canal, não é, ah, vai ganhar dinheiro a gente escrever. Não, a inscrição é de graça. É só você clicar lá, inscreveu, clica no sininho ao lado lá para receber na hora a informação das postagens e você amplia o alcance do canal para outros pares. E vamos deixar de papo furado aqui e vamos em frente. Essa primeira parte desse curso aí que vou mostrar para vocês, alguém vai falar, ah, mas isso não usa mais. Bom, que é o princípio da perfuração e do desmonte subterrâneo, isso eu tenho certeza. Agora, quem não usa mais, eu não sei. Pode não usar nas grandes empresas, e hoje a tecnologia é muito avançada, chumbos, uma série de outras coisas. Mas ainda tem muita gente que usa martelete e usa determinadas escavações que ainda não está num patamar aí de uma grande empresa de mineração. Então, se não usa mais, pelo menos é um histórico para você saber de onde veio, como começou e como evoluiu o desmonte subterrâneo com o decorrer do tempo. E eu vou contar para vocês, vendo isso aqui, então, falo, pô, era trabalhoso pra caramba. Hoje. Hoje você tem um apoio tecnológico muito grande, mas não sei, algum lugar pode ser que use. Se não usar, para quem não sabe, a perfuração subterrânea começou dessa forma, tá? Então, tem um outro detalhe, tá? Quando falo em perfuração subterrânea, eu não estou falando aqui só de lavra de ouro, lavra disso, lavra daquilo. Não, um túnel é subterrâneo, tá? Você vai fazer uma rodovia, dá de cara com um paredão de rocha lá e... Não, o que é melhor, fazer um túnel ou fazer um desvio? Não, vamos fazer um túnel. Então, a perfuração subterrânea também serve para isso. Ah, vamos fazer um metrô. Hoje, construção de metrô, você tem aquelas tuneladeiras, tá? Aquele equipamento fabuloso aí que já leva o túnel pronto. Mas algum tempo atrás não tinha. Tem lugar que ainda não tem isso aí. Então, vamos em frente, porque tem muita coisa. Avanço da bancada. Então, aqui nós temos um tipo de avanço em galeria e bancada. Então vocês veem que hoje, se pegar, nós vamos ter nesse curso, nós vamos falar sobre
como é a lava subterrânea hoje, com toda a sua tecnologia. Mas, algum tempo atrás, tá, era avanço e galeria. Então, o que se fazia? Furava-se uma parte superior aqui, ó, que era a galeria, esse amarelinho aí. Então, esse umzinho aqui era a galeria. Então, o que que fazia? Avançava-se a parte superior da seção. Isso aqui seria a seção do túnel. Ok? Ó, essa aqui é a minha seção do túnel. Então, avançava essa parte aqui, superior. E, posteriormente, eu vinha e tirava a parte inferior. Então, tinha suas vantagens e tinha suas desvantagens, como nós vemos. Aqui a furação era dessa forma. E aí, já vou adiantar, não tem passe livre. Vamos ver mais adiante, tá? Você precisa de um pilão para criar passe livre. Mas quando você tira aqui, ó, a galeria, você cria o quê? Uma bancada onde você pode fazer furos verticais. Eu tô tortinho aí, porque o operador não era bom. Os verticais aqui. E aí você tem uma face livre aqui. Aí isso vai detonar para cá como se fosse uma detonação a céu aberto. E normalmente, esses fogos aqui, essas detonações, eram feitas concomitantemente. A área total é retirada em duas sessões. Tá, então, como eu já falei com vocês, a área superior, galeria, ela é atacada sempre em primeiro lugar, ficando aí uma distância de 3 a 4 metros à frente da inferior, que seria a bancada. Aí você, mas cara, isso é arcaico demais. Eu sei, companheiro, sei que é arcaico. Você teve a oportunidade de ver esse tipo de trabalho? Não. Não está tendo agora, nesse curso aí. Era assim que funcionava. A furação era manual. Não tinha esse fundo do jeito que tem hoje. Tinha que fazer armações lá de cavalete, de andaime, não sei o quê, e o peão subia em cima daquele troço com um martelete. Oh, era sofrido, mas funcionava tanto que chegou a nossa época aí com, e eu falei muito nisso, na aula número 13 do nosso curso lá de perfuração de rocha, e aconselho vocês a ouvir que toda essa mudança se deve o quê? Ao profissional que está na frente de lavra e ele está vendo o que pode ser melhorado. Aquele que ousa melhorar, ele sempre cria uma coisa nova. Então, a sequência do fogo aí, nesse caso das bancadas, fica a critério do profissional, planeja. Não, eu vou soltar só a galeria, depois eu vou soltar a bancada, ou eu vou soltar a bancada, depois eu solto a galeria, ou eu vou soltar tudo junto aí. Não. Então, é o profissional que faz o plano e vai definir um outro tipo. E esse tipo de ataque de galeria e bancada, ele tem três variantes, tá? Uma delas é a mesma, só que você detona tudo ao mesmo tempo aqui, ó. Então, é o sistema mais antigo de ataque, pode ser utilizado em sessões de 60 metros quadrados. É, cara, não usa. Eu falei, eu sei que não usa. Pode ser que em algum lugar ainda use. Mas você está vendo, tá? De onde veio a tecnologia para que hoje o desmonte subterrâneo seja largamente empregado. É uma vantagem. Reduz ou elimina a necessidade de armações. Eu falei com você, as armações eram uma arapuca que tinha que fazer para o cara subir para furar no alto lá e não sei o que mais. Quando você usa dessa forma assim, de galeria e bancada, você facilita, porque sempre haverá bancada para trabalhar em cima. Agora, a desvantagem, tá? A bancada tem que ser limpa à mão. Então, tá vendo? A coisa era complicada demais. Complicada demais. Hoje, quem está numa mina subterrânea, que às vezes acha ruim, tem que mudar a tubulação, tem que... Ó, você tem carregadeira, você tem caminhão, você tem tudo hoje. Realmente era vagonete, pá e mão. Tá? O avanço da bancada inferior fica condicionado ao avanço da galeria superior. Então, se tiver algum problema com o avanço da galeria, a bancada não pode prosseguir. A segunda variante é o ataque invertido, ou seja, a galeria é avançada pela parte inferior e a bancada passa a ser superior.
Ou seja, a galeria deve alcançar média de 10 metros adiante. Então, primeiro, se tira embaixo aqui, e depois vem e detona isso aqui. Vantagem. Pode-se dar fogos maiores na bancada, melhorando o consumo de explosivos. Material não espalhado tanto quanto na variante anterior. Desvantagem. Devido à queda livre de materiais, você já vai trabalhar quando o avanço é da bancada, você tem ali sobre a sua cabeça ali, tá? Ainda toda a galeria, que vai ser montada posteriormente. Tá? Então, devido à queda livre de materiais da bancada superior, a fragmentação também pode ser inadequada, gerando grandes blocos. Tá? Nem sempre a rocha permite a continuidade desse sistema. Então, lembra no início, na primeira aula lá que eu falei com vocês, mecânica de rocha é fundamental para quem vai trabalhar em mina subterrânea. Ah, mas estude mecânica de rocha, nem que seja só para você ter conhecimento. Mas é importantíssimo esse conhecimento. E aí, poderia deixar faltar, o risco de acidente também é maior. Com certeza. Por isso que não se utiliza mais esse tipo de lavra dessa forma. E a terceira variante, aí vocês podem ver na figura aí, é que você faz primeiro um lado para depois fazer o outro. Então, eu não vou trazer detalhes aí como é que é, tá? A figura é bem clara, você vê perfeitamente, você fura primeiro um lado, depois fura o outro, O sistema de hoje é muito melhor, você chega lá com um jumbo lá, uma pandril lá e fura a frente toda. Não quer furar uma metade, depois a outra. Mas foi o princípio do desmonte subterrâneo. Era custoso, era caro, era trabalhoso e tal, por isso que não era até de pregar. Hoje, você tem custo alto? Tem. Mas você tem tecnologia aí que te permite ter uma grande quantidade de empresas migrando para a mineração subterrânea para que é um maior aproveitamento dos seus recursos minerais. Então, resumindo aí, as variantes 1 e 2 podem ser alteradas de acordo com a necessidade ou conveniência, avançando galeria, piloto, além dos 3, 4 metros. É o que eu falo, é o profissional. É você quem define. Ah, é o seu plano. Você vai fazer um plano de ataque, de fogo lá. Vai definir, ó, faz dessa forma, faz dessa. Ah, fiz com 3 e 4 metros, mas eu acho que eu posso ir mais um pouco, e assim vamos. Então, como profissional, está na sua mão. Melhoria, melhoria contínua. Melhoria contínua não é certificado de participação em coisa, não. Melhoria contínua é aquilo que você faz todo dia quando chega na frente de lavra, ou quando chega na empresa, visando o quê? O crescimento profissional. É a primeira coisa. Segunda é dar lucro para a empresa. E aí, meus amigos, na próxima aula, nós vamos falar sobre galeria piloto, ou seja, o sistema ELGA. Correto? Muito obrigado. Até a próxima. Por favor, não se esqueça de se inscrever. Vamos fazer esse canal chegar a mais e mais profissionais e estudantes que tenham interesse nessa área maravilhosa que é a mineração. Fui!